primeira vez que estou participando desse passeio, achei demais. Pelo fato de caminhar a pé, a gente tem uma outra visão de São Paulo, de um bairro, por exemplo, como Bixiga, que foi que a gente explorou. Deu uma sensação de não estar caminhando em São Paulo, né? De olhar pro lado e falar, nossa, parece que eu estou em outra cidade. Essa foi a impressão que eu tive. Muito frio, umas coisas muito curiosas, como Tororó, que a Vila de Tororó que a gente vai visitar. Um lugar totalmente inusitado, foi muito legal. Então, tô voltando pra cá, tô com muito mais cultura, muito mais sabedoria e gostando mais de São Paulo. Valeu!